É aquilo que eu falo, é a Bahia, né? A Bahia é linda, bom. Aí mesmo. Tu ganhou na loteria, hein, quando ficou com ela, hein, Valdomiro? Fala a verdade. Você acha, Chico? Eu acho? Não. Eu só tô querendo que você confirme. A minha nega velha é prendada. É melhor que loteria. Ela é. Porque se, o prêmio se renova a cada dia. É verdade. Não é? Vale ouro, cara. Com certeza. Na loteria você só fica feliz no dia que você ganha. É. Nos outros dias já aparece os outros pedindo dinheiro emprestado. É, quando vê tá duro. Você fica preocupado de não perder o dinheiro. E quando vê alguém quer matar a gente por causa do dinheiro, né? Sequestrar, né? É. Alexandrina, vamos contar a história dessa essa carne que você vai fazer. Nós compramos na feira. Nós compramos na feira do colonial, né? É. Exatamente. Na feira do colonial. Como é que chama essa carne? Carne de sertão. De sertão? É. De sertão. Carne do sertão, é. É. Olha o cheiro dela. Olha. Cheiro da Bahia? Nossa, essa carne aqui. Mais um cheiro da Bahia, gente. Mais um cheiro da Bahia, essa carne aqui. Que a gente vai cozinhar ela. E aí, mas me conta lá, como que era isso aí? Vocês preparavam essa carne lá? A gente preparava essa carne aqui pra comer com pirão de leite. Então ela só dá, ela cozinha e depois frita ela. Deixa ela sequinha. Sei. Não é no muito óleo. Pode, se, como você gosta da gordura de porco, a gente pode dar uma fritada nela na gordura de porco. Oba! Entendeu? Mas não, e também não precisa pôr tempero. Não precisa pôr tempero? Não precisa pôr tempero. É ela e o pirão de leite. É. A gente também pode fazer um escondidinho dela com a mandioca. Do mesmo jeito que a gente fez da outra vez. Do mesmo jeito que a gente fez da outra vez, a gente faz. Tá bom. E vai ficar melhor com essa carne aqui. É mais gostoso. É gostoso. Ô, Alexandrina, quando eu perguntei se vocês preparavam, eu quero saber, vocês matavam o boi e faziam lá também? Não. Não, essa não, carne você nunca fez. Essa carne a gente nunca fez. Você comprava pronta já. Comprava pronta. Ah, tá. Comprava pronta. E ela atura fora da geladeira quanto tempo? Ah, ela fica um tempão. É. Ela fica muito tempo fora da geladeira. E a mosca não senta nela, nada? Não, ela senta sim, mas a gente deixava ela fora da geladeira. Uhum. Porque também não tinha, naquele tempo, era geladeira a gás. Sei, mas isso você tá falando da casa da Dona Sinhá. Da Dona Sinhá. E lá na minha casa não tinha geladeira. Aí deixava no tempo. Na casa da minha mãe não tinha geladeira. Deixava pendurado em algum lugar. Pendurada, é. Mas deixava em cima do fogão de lenha, não? Não. Colocava lá no pau. Não usava defumar, não, né? Não, não. Olha, tá vendo, olha? Aqui ela já vai lá tirando as lascas. Tá vendo? Olha como que é. As lascas que você fala é o quê? Essa lasca aqui, ó. Ela é bonita mesmo. Ela já se desfaz assim, uhum, lasca. Ela já se desfaz assim, a lasca. Uhum. É uma carne maravilhosa. É carne de traseiro. É? É. Aqui é uma carne maravilhosa. É a carne da parte traseira do boi. Uhum. Ô, Alexandrina, você falou que deixava pendurada no pau. É. Como que era esse pau? Lá fora da casa? Não, no fumeiro, assim. Tava fogão de lenha aqui. Mas isso que eu perguntei, se botava em cima do fogão, então. É, em cima do fogão. É. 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 Deixava lá, ficava pegando fumaça. Uhum, ficava pegando fumaça. Aí ficava com aquele gostinho. Aquele gostinho de fumaça. Ah, era isso aí que eu tava pensando. Também a gente matava a carneira e colocava pra secar. Do mesmo jeito. Depois, do mesmo jeito, a avó das meninas retalhava um carneiro inteiro. Dá trabalho isso? Hã? Dá pra retalhar um carneiro inteiro? Dá, mas é muito gostoso. Tudo que é gostoso. Retalhar. Eu sei, vamos achar um carneiro pra matar? Vamos. Pra você ver como é que retalha. Mas e quem vai matar o carneiro? Não posso falar. Mas eu... A gente acha quem a mata. A gente acha quem mata o carneiro. Sim, tá bom. Vamos achar um carneiro. Beleza. Depois do caruru. Depois do caruru. Depois do caruru. Aí nós vamos ver as páginas, né? No bucho. No bucho. Nossa, é. Da hora. Da hora. A mulher perguntou. Alexandre, não é verdade que o carneiro tem um livro? Tem. Tem sim um livro. A gente vai achar um carneiro matar pra mostrar pra vocês. Ah, falar nisso, o pé de moleque você não sabe fazer, né? Você falou. Pé de moleque não. Mas você já viu fazer alguma vez? Eu não. Não. O Valdomiro que falou que vai aprender, né? É. Cunhado. É. Seu cunhado. É, meu cunhado. Ele não quer vir aqui pra fazer? Ou a gente vai na casa dele? Onde que ele mora? Ele mora aqui pertinho. Então, será que ele não quer fazer? Pra filmar? Mas hoje? Não, hoje não. Ah, tá. Outro dia. Outro dia. Então eu vou falar. Conversa com ele e vê se ele quer. Tá. Vê se ele já viu os vídeos. Doce de coco com suco de maracujá com a semente.
Sei. Ele sabe fazer. Deve ficar gostoso. É. Chico, eu já experimentei. É uma delícia, é né? É muito bom. Nossa. Olha, Chico, tô lavando. Ele pode só fazer vários tipos de doce. Deixa lá. Tá lavando, Angelina? Tô só passando uma água. Ah, mas depois você vai botar na pressão isso depois aí, depois né? Eu vou pôr na pressão. Deixa eu ver se ela tá muito salgada. Você vai fazer só isso aí ou vai fazer só mais? Só isso aqui. Ah, não, tá essa bom. Daí a gente vai deixar pra amanhã pra comer com feijão de corda. Ah, essa vai ser com feijão de corda, né? Tá boa, Alexandrina? Boa. Dois tipos de comida pra essa carne aqui. Uhum. Não, com feijão de corda não. Amanhã a gente acha outra coisa pra comer com feijão de corda. Daqui eu vou fazer escondidinho de mandioca. Tá bom. Eu pensei que você ia fazer feijoada. Olha, ele quer comer feijoada. Ok. Aí deixa na pressão pra tirar o sal. Não, eu vou dar uma pré-cozida, uma cozida nela. Sim. Já vou pôr uma quantidade de água aqui. Então, Alexandre, você falou que isso aí é pra amolecer, mas tira o sal também, porque ela é salgada. Tira o sal também, porque ela é salgada. Tá. É, mas não precisa tirar o sal todo, porque senão ela vai ficar sem gosto. Você vai deixar quanto tempo aí? É, aí depois a gente frita ela, põe uma colher de manteiga e frita ela. Nossa, Chico, a gente vai comer muito bem. E o pirão, é só o pirão de leite. Não põe só o sal, não põe... Não põe nem sal? Não. É leite com farinha de mandioca? Leite com farinha de mandioca. Não vai nem um coentrinho dele? Não, não vai nada. Nada? Nada, não vai nada. Nossa, é simples, é leite, é simples, farinha e farinha de mandioca e a carne. E o sal é o que tá na carne e já? E o sal é o que tá na carne. Se precisar, põe mais um pouquinho, senão já tá na carne. Vocês comiam isso aí de vez em quando? Era dia de festa? Não, toda semana a gente comia isso aí. Que era um prato facinho de fazer. Uhum. E a dona senhora adorava isso aí. Tá. É. Legal, isso aí. Legal, Chico. Alexandrina, é. Isso aí ficou uns 50 minutos. Vamos ver na se pressão. Já tá mole. Vamos ver se tá bom. É. A faca é boa, hein? Olha. Esse Valdemiro. Ai. Tá aqui. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Mas de sal também tá bom? Também, peraí. Tá quente. Olha, tá desmanchando. Nossa, tá. Tá boa? Tá. Ótima. Olha o gosto. Tá bom de sal também? Tá bom. Tá um pouco salgada, mas como pirão de leite, não vai ter muito sal. Entendeu? Quer dizer, o pirão de leite você vai fazer sem sal, sem então. Sem sal, é. Legal. Rico. Muito bom. Ah, mas você vai fritar essa carne ainda, né? Uba! Uhum. Dá uma fritadinha. Tá curtida. Pra quebrar a carne. É, quebrar um pouco a carne. Cansou, né, Alexandrina? É. Gente, não, mas tá bom. Oi. Só era pra quebrar ela mais um pouco. Aí, ó, tá vendo? Quando vai fazer, pra fazer o escondidinho, aí tem que quebrar mais. Mas aqui não. Aqui ela já tá... Tá quebrada o suficiente. Já tá quebrada o suficiente. Que isso? Não vai fazer com a banha de porco, não? Não. Alexandrina, meu Deus do céu, vou ter que comer. Porque tu não usa manteiga de verdade? Não pode ser. É, não usa sem pode não. Pode ser, Bio. Manteiga, manteiga. Oi? Alexandrina, quando acabar essa manteiga, você me peça outra, que eu compro. Nossa, que susto. Ah, vai jogar aí dentro a manteiga? É. Manteiga, manteiga. Manteiga, manteiga. Ó, só faltava ter manteiga de garrafa hoje, hein? É, mas não teve, né? Não achamos. Era pra achar. Só lá, no né? Mercadão que você acha, Chico. Que é o pirão agora? É. Oh, beleza. É, Chico. Não, fome eu já não tô, já comi 4 bananas já. Nossa, não. Não. Ai, ai. Pirão de leite. Pirão de leite. Faz muitos anos que eu não como isso aqui.
Eu comia muito na Bahia. Ai, ai. Eu passo o dia assim rindo. Que tem hora. Hoje é o dia do padre, viu? A semana passada. Eu hoje tava... é daquele padre, o calça justa? É, calça... toda apertadinha. Calça apertada. É. A semana passada eu tava assistindo quando pensou. Mas ele tava tão bonito, cantando tão bem. Uma música assim, se sacudia tanto. Que eu disse: nossa, padre. Você não quer que eu vá cantar aí com você? Eu vou. Mas, e aí, eu tenho mania de fazer isso aqui, ó. Pra aproveitar o erro. Aproveitar, né? Tá certo. E aí, Chico, quando eu tava cantando junto com ele, aí a televisão faz puf! Ah, é? Mas que diacho foi isso? A luz acabou. A luz acabou. E veio voltar. Depois que eu tinha acabado já. Já tava perto de acabar. Quando eu tava assistindo, que eu disse assim, agora eu vou. Fiquei sem ver a beleza do padre. É, a energia era muito forte, Alexandrina. Dele? A luz. É, de tudo, né? É. A luz não aguentou. A luz não aguentou, caiu. Aí eu cheguei, fiquei assim, eu disse assim, né? Será que a minha televisão pifou? Daí eu disse assim, não, não pode. É a rua. Aí que eu fui ver tudo, era a luz que tinha acabado. Alexandrina, mas toda vez que você vai procurar um negócio, fica um século procurando. Pois é, menino. O que é agora? Colher de pau. É, mas eu queria muito que tinha. Olha essa mesa. Tá limpo. Não vou pôr leite nem nada. Só o pico. Leite não, não vai pôr sal. Leite não, sal. Ai, Chico. Ai, como eu adoro conversar com as pessoas. É só leite e farinha. E aí, farinha. Mas essa farinha, ela não é que nem a da Bahia, viu? A da Bahia tinha goma. Essa daqui, ó, a gente tá vendo seca, que ela é seca. Pau. Não tem nem... Ó, nem goma não tem, ó. Ó, nem suja a mão da gente. Nem suja a mão. Ó. E se farinha. Você botar uma goma aí e misturar na farinha? Não, não fica bom. Não presta? Não. Já pensou de fazer isso? Não, mas não vai ficar bom. Vai ficar com grude. O Chico não come leite. Não, eu vou desmentar isso aí, lógico que eu vou. Só que eu vou botar arroz também. Eu não, eu vou comer com leite puro, como comia lá na Bahia. Deixa eu aqui mais com leite. Tá. Onde é que eu guardo o leite? Pode entrar aí? Poder não pode, porque tá uma bagunça desgraçada. Olha o depósito da Alexandrina. Chico! Eu sou curioso. Nossa, esse Chico, Chico. Não foi entrão. Chico é demais, cara. Chico, eu vou te falar. Eu acho que alegrou uma parte da minha vida esse Chico, gente. Ah, é? É. Ah, você encomendou pra Deus, então. Eu acho que eu pedi pra Deus. E eu tô pagando minha agora, aqui. Eu vou. Você sabe que agora eu vou fazer as minhas orações do Divino Pai Eterno. E eu peço, Deus, abençoe o Chico onde ele estiver. Se ele estiver dirigindo, se ele estiver viajando. Vamos lá, Alexandrina, obrigado. Eu faço isso. Agradeço. Ai, Deus. Mas aí você não mistura a carne aí dentro, não, né? Não, não. Põe separado assim. Põe separado nos põe pratos, separado né? Nos pratos. Nas travessas. Uhum. Muito bem. Porque quem quiser comer, come. Quem não quiser, não come. Mas eu vou querer adoro. Experimentar isso Nossa, aí. Nossa, eu adoro isso aqui. Pirão de leite. De leite com carne de sol. Nossa, dona senhora, adorava isso aqui. Agora, tudo que é com farinha de mandioca eu gosto. É? Ah, então você eu vou gostar, gostar disso aí, é. É. Com certeza. Mas vai ser legal comer arroz, isso e a carne. É. Que na Bahia era leite mesmo, que chegava a ficar aquela gordurinha em cima. Leite de verdade. Nossa, né? Leite de verdade. Joga ficar... uma manteiga aí que fica mais gordo. Não, porque. Não? Não. Eu tenho que comer magrinho assim, que é pra ver se eu emagreço. Magrinho? Sei. Ai, ai. Eu vi o tanto de manteiga que tu botou na carne, ele é bem magrinho mesmo. Né? Não, mas foi melhor do que pôr óleo. Sim. Carne de sertão. Você se chamava disso lá? É, na Bahia a gente chamava carne de sertão. Não era outro nome? Não era carne de sol. Carne de sol é diferente? Carne de sol, na verdade, é aquela que a gente chama que vem no pacotinho. Tá, é aqui que tem esse nome, então. É, aqui que tem esse nome. Mas na Bahia é carne de sertão. É carne de sertão. É, você vê que eles não põem nem plástico em cima. Nada, né? Nada. É.
Mas é, lá na Bahia ficava na vermelho? Na Bahia também fica vermelho. Fica vermelho fica também? Fica igual aqui, é. Não, porque eu achei essa que a gente trouxe hoje, ela é mais branquiçada, não é? É, mas... É que no pacote ela é super vermelha. No pacote ela é super vermelha. É que às vezes eles colocam também um produto pra ficar vermelho, entendeu? Tá com cara mesmo. E essa daí não. Fiquei pensando, essa aí não, né? Essa não, essa nem nada eles colocam. Só o sal e que dizem que essas carnes é feita dentro do leite. Segundo leite. Ah, dizem que é feita no leite? Dizem que é feita dentro do leite. Você tá botando mais leite. Você achou que tá duro, é isso? É. Então, e essa farinha de mandioca, ela já é torrada, né? Ela já é torrada. É, você gosta da outra que é crua, não? Não, eu gosto. As duas? Mas sim. Eu gosto dessas assim, olha, tá vendo? Ela é... Não. Você prefere essa? É. Torrada? Torrada. Eu também não, prefiro a torrada. Não, torrada. Tem umas branquinhas também que eu gosto. Eu não gosto daquelas caroçudas. Sim. Não tem umas caroçudas? Tem. Eu não gosto daquela lá. Que fica aquela gastura na minha boca, eu não gosto. O que, que é gastura? Um negócio que fica incomodando. Ah, é? Eu chamo gastura. Quando incomoda é gastura. É gastura. Ai, Chico. Ele é muito... Eu quero saber o que as palavras significam. É muita palavra errada que eu falo. Não é errado, mas é porque... Eu não conheço. Gastura. E aí, já podemos comer? Já podemos comer. Oba, então vamos montar o tripé. Vamos. Pra deixa nós eu ver comer. Se o novo menino não vai querer comer. Porque ele hoje tá mais na rua. Eu posso chamar ele se ele não tiver aí. O Chico quer com arroz. Quero arroz. Ah, com arroz? Ah, tá. O Chico quer com arroz. Eu quero botar arroz aí. Que não tem nada a ver. Como que não tem nada a ver? Por que você fez, então? O arroz? Não, eu já falei que eu ia comer depois que você resolveu fazer. Ué, já que o Chico tem direito? Não, é porque eu não quero. Você pegou mais pirão meu? É mesmo? Acho que é seu. Não, lá. Lá, põe lá o seu. Me dê o seu prato lá. Você quer com arroz? Uhum. Já que o Chico tem direito, eu também tenho. Não é? Pronto. Olha, o meu é esse daqui. Vamos pegar as cadeiras. É, tá muito bom. Você nem comeu ainda? Mau cheiro. Muito bom. Tá bom? Bom. Porque olha. A carne ficou bem salgada. E aí tem que comer com um negócio sem sal, né? Isso. Ó, Domínio, ó, pra quem tava com fome, hein? Não, eu não comi essa comida ainda, não. Ele nunca comeu isso aqui. Não, mas é que você não tava com fome, né? É isso que eu tô falando. Não, então, exatamente. Eu quero comer isso aqui. Deu um paladar gostoso agora. Abriu um apetite aqui. Ah, abriu um apetite, né? É. Nossa. Agora, beleza. Agora ficou bom. É. Agora... Mas o negócio tá virado pra lá. Tá, mas é que eu tô olhando aqui ainda. Tá te vendo aí? Tá filmando, Chica? Tá filmando. Nossa. É nóis. Tá aparecendo ela também? Tá. Beleza. Tô vendo você. Você filmou eu fazendo pirão de leite? Filmei, você nem viu, né? Não. Mas que bom, eu acho ótimo que você não vê, porque aí você não fica... Oi. Vai falar? Pode falar. Eu posso falar? Claro. Pode. Olha, eu confesso que eu nunca comi isso aqui. Não, isso aqui é coisa da Bahia, Valdomiro. Você não é da Bahia. Não, São Paulo, isso tá batendo. Então, olha, deixa eu explicar. Deixa gente, eu ficar, isso aqui é um pirão de leite que eu comia quando criança, na casa da dona Sinhá, que ela fazia pra mim, pra nós comer lá, com carne de sol, carne do sertão. Então é um pirão de leite. Experimente, gente, é uma delícia. Sabor da Bahia. Uhum. Comida na banquete. É qualidade. Eu, sinceramente, nunca comi aqui esse tipo de comida. Bem assim, então, comi, tem que misturar, né? É muito, muito gostoso. É bem assim. E você pega um garfo aqui, metade, com pirão, dá uma enrolada como se fosse comer macarrão. A única coisa que tá diferente é o pirão, porque
A farinha de lá é diferente. A farinha de lá é diferente e o leite era leite de vaca. É melhor, né? E aqui é de caixinha. Mas mesmo assim está uma delícia. Oh, gente, eu preciso falar agora, deixa eu falar. Uhum. Deixa eu falar um pouquinho. Uhum. Pessoal, olha, eu pensei que eu não ia curtir esse pirão. Mas na verdade ele é o que eu tô mais gostando. Porque eu acho que a Alexandrina tá apaixonada, então ela errou no sal. Uhum. Nossa, não pode falar que você errou, né? Não. Claro que não. Dá uma delícia. Não, mas assim, pro Chico chato, tem muito sal. Uhum. Então assim, a combinação dos dois deu um equilíbrio legal. Ó. Olha, gente. Muito legal. Delícia. Essa comida aqui é pro caboclo trabalhar e pegar na enxada. Não. Porque é carne e a farinha. De leite. É. Ele arranca asfalto, picareta de borracha, comendo um negócio desse aqui. Arranca asfalto com picareta de borracha. É foca, é comida forte. Muito boa. Então, Alexandre, no pirão lá, ele ficava essa borracha assim, assim, assim? Não, também... ele ficava mais soltinho por causa que a farinha era a gente que fazia. Uhum. Como é que eles preparam e às vezes eles põem inhame junto com a mandioca. Então dá uma cola. Dá essa cola. Dá essa cola. Lá não tinha essa cola? Não, não, porque a gente era mandioca pura. Não era misturada com outra farinha. Isso aí. Olha, Alexandrina, você me botou um monte no prato e eu pensei que eu não ia comer. Ah, não sei tô comer. Comendo tudo. Eu já repeti. Nossa, beleza. Ah, eu tô comendo devagar hoje. Eu hoje que eu comi. Você comeu mais depressa que eu. Uhum. Esqueci. É que você não tá muito agitado hoje, né? Porque não. Muitas emoções na semana que você faz, muita emoção, né? É que hoje eu tô tranquilo. É? Domingo, não tô trabalhando. É, é verdade. É. Dia de folga. É, vem filaboia. A gente já passeou. Filaboia. Já passeamos na feira. A gente já passeou, gente. A gente vai continuar passeando, que a gente agora vai lá pro Vicente Naranha. Sabe por que você saiu daqui? Vai repetir. Vai repetir o prato, tá uma delícia. Adoro. Menos. Nossa. Ô, Valdomir, a gente pode dar os abraços enquanto você tá comendo? Claro. Ué, mas é porque você não vai dar abraço hoje? Eu? A gente pode dar, né? Pode comer se quiser comer. Pode comer, pode. Fica à vontade. Aí, pessoal, depois da gente comer uma carne de sertão com pirão de leite e arroz, que era uma comida que eu nem sabia que existia, eu estou me sentindo melhor, mais forte, para dar os abraços para vocês. Seguinte, pessoal, mas antes dos abraços, quero agradecer o carinho de vocês, vocês que ligam, vocês que dão a maior força para a gente nos comentários, agradecer quem está contribuindo com a casa da Alexandrina, que o valor tá baixo, mas a gente tá, ó, botando fé ainda que vai acontecer uma hora, né, Alexandrina? Se Deus quiser. Ela quer continuar acompanhando. É. Legal. Eu pedi desculpa porque eu não consigo responder todos os comentários, nem no WhatsApp, nem no Facebook, gente. Então, agora a gente vai dar os abraços. Um abraço. O primeiro vai para... Adelma. Adelma. A pernambucana que mora lá em São Paulo. Adelma, um abraço pra você. Adorei falar com você. Um abraço pra você, pra sua filha, o seu neto e o seu esposo. Que Deus te abençoe e continue abençoando e que ligue mais pra mim. E olha, se você quiser vir na festa de Cosme e Damião, que nós vamos fazer dia 16, pode tá vir. Convidada. Tá convidado. Vocês e todos. Quem quiser convidado. Vir aqui, traga criança, né? Que é festa para as crianças. É né? Festa para criança. Pode trazer criança. Ou traz a sua criança, ou traz a sua criança interior também serve, né? Pode. Que mora dentro de cada um. Pode. Legal. Agora os meus abraços, a minha lista. Ah. O Valdir Henrique de Americana, São Paulo. Um abraço. O Thales Moraes de Socorro, São Paulo. Um abraço. A Célia e o Daniel de Marília. Um abraço. O João Vitor de Campos de Goitacazes. Um abraço. O Jupira Ribeiro do Rio de Janeiro. Um abraço. Dona Isabel e a Nathalie de Recife, Pernambuco. Um abraço. A Viviana e o Ian de Contagem, Minas Gerais. Um abraço. O Mariano Carmo de Fortaleza, Ceará. Um abraço. A Cleitiane de Cafarnaum, Bahia. Um abraço. Ela mandou perguntar se você conhece Cafarnaum na Bahia. Eu não, não conheço não. Perto de Irecê. Não, Irecê também nunca não. Nunca fui em Irecê não. Ela não viajou muito na Bahia, gente. Não.
A Suzete de Souza, Suzete Souza dos Estados Unidos. Um abraço. Um abraço. A Marilza e o Moisés de Santo Antônio do Paraíso, Paraná. Um abraço. Um abraço. O Denizete de Apucarana, Paraná. Um abraço. O Eduardo Vieira de São Paulo, capital. Um abraço. E a Neiva Krasuski de São João do Ivaí, Paraná. Um abraço. Falou, Ney, gente. Muito obrigado. Um abraço. E um bom final de semana para vocês. Um abraço para uma moça que me ligou do bosque. Que eu não sei quem é. Eu esqueci o nome dela. Mas eu tô mandando um abraço e para um casal que veio aqui em casa, que ele volte. A gente tá pedindo que ele volte aqui em casa. Tô mandando um abraço para ele também. Gente, é isso? É. Gente, um abraço de nós. Nosso abraço. Peraí, que eu nem quero. Ela não acabou, ela não acabou. Vai lá, ela não acabou ainda. Gente, a gente tá indo agora pro Vicentino Aranha passear. Eu e Chico, porque o Valdomiro não quer ir. Mas eu vou encontrar com o Murilo lá e a minha filha. O Murilo tá lá me esperando. É, vocês que falam que a Alexandrina não sai da cozinha, hoje ela vai passear. Hoje eu vou sair. Agora vamos mandar. Vamos. Oi, gente. Gente, obrigado. Um abraço, obrigado e um domingo maravilhoso pra vocês e pra nós também, que estamos indo passear. Tchau, gente. Até a próxima. Que Deus abençoe a vocês todos. Obrigado. E até amanhã, que amanhã tem mais. Amanhã tem mais. Ela quer cozinhar todo dia, gente. Amanhã tem mais, gente. O que eu faço? Ei, baiano, me mata, baiano. Me mata. Vamos cozinhar. Se a gente come todo dia, por que não cozinhar todo dia? Não, o problema é filmar todo dia. Esse que é o problema. Você tá com a câmera. Foi com a câmera. 24 horas. Ele quer me levar pra roça. E você? Eu? Sei não. Mas o que tava cantando aí? Eu cantando assim. Ele que disse assim que vai ser, lá vai ter um fogão de lenha. Daí eu... Mas com acender fogo... E aí eu comecei a cantar assim, olha o fogaréu, queimando a folha da palha do meu chapéu. Olha, você que é bacana, na hora da pia. Isso aí devia ser uma compositora, sabia? É, cantora. Ela, é. Não. Ela inventou essa música? Não. É, ué, você não existe não, né? Existe. Existe. Tem um cantor que canta isso aí. Ah, é? Ah, então tem compositor aí, olha. Não, eu nunca vi. Daí você entra em processamento já. Não. Eu não acho que você é compositora, você é intérprete. Vamos, Chico. Eu nunca vi essa música, ela é doidona. Mas tem! Simbora, vamos passear.